Carreiro Ouro ousou mais uma vez acreditar e com certeza vai dar certo. Só que nós temos alguém muito bacana que é responsável, é o Michael. Michael, seja bem-vindo à TV Cultura e também à TVA de Curitiba. Fala pra gente, que ideia foi essa? Aliás, essa ideia nos remete ao quê? Bom, o tema do evento desse ano de terror é a Ilha das Trevas. Então, o público vai ter a oportunidade de se encontrar com criaturas aquáticas monstruosas, espíritos de piratas, a ilha repleta de cachoeiras, labirintos, muitos lugares, vegetação para ser explorados pelo público. Então nós temos vários personagens, mais de 100 personagens espalhados pela ilha interagindo. E DJ, barco pirata, brinquedos, diversão garantida. Carreiro Ouro, inovação sempre, gente. Agora eu não sei se é coincidência ou se não é, mas desde que essa figuraça veio para esse parque, gente, tem uma coisa atrás da outra e coisas loucas, coisas fantásticas, coisas deslumbrantes. E a gente pode falar disso nessa ilha. Gente, o que, que é essa ilha maravilhosa, Geninho? Que ideia foi essa? Eu quase morri de medo chegando por aqui, né? Conta pra gente um pouquinho dessa ideia. E seja bem-vindo a Curitiba, no Paraná. E a Santa Catarina também. E bom, então bem-vindo todos vocês à Ilha das Trevas, que é a nova atração do Beto Carreiro, que funciona somente no mês de setembro. E quando você fala, não é uma questão da minha presença no parque, mas é uma equipe liderada por um presidente, né, que é o Alex Murad. E as coisas aqui tudo funcionam muito bem, visando, é claro, sempre o bem-estar, a diversão total do nosso visitante. Então, nós estamos aí em setembro com a Ilha das Trevas, em outubro com novas promoções, em novembro, então sempre você vai ter um novo motivo para vir para cá, e agora o motivo com certeza é o terror. Somente em setembro no Beto Carreiro World. Bom demais esse programa, não é mesmo? Mas melhor ainda é ganhar passaportes Beto Carreiro World, não é isso mesmo? Para isso você deve me convencer. Por que você merece ganhar 3 passaportes Beto Carreiro World? Manda seu e-mail para mim e me convença. E segue então assistindo o nosso Agitos Meu.